Feel like a catastrophe, but she knows she can fly away. Oh, she got her feet on the ground and she's burning it down. Oh, she got her head in the clouds and she's not backing down. This girl is on fire. Você quer fogo? Então toma aí, ó. Não, pelo amor de Deus, mano, sucumba esse maluco. Stun e pauzinho. Oh! Oxi! Aguarde mobilização. Oxi! Pra zona de combate. Olha meu cachorro bugado, vocês viram? Caraca, olha o cachorro! Olha o cachorro bugado! Caraca, malandro, meu cachorro tá preso no meu rato. 5 segundos pro salto. Lascou, mano, não tem loot nenhum. Tem que ser correndo aqui igual o Usain Bolt, no aberto. Ó, tem cara ali. Vem a 12. Nossa, humilhated! Humilhated, meu parceiro, na snipola! Quer pra cima não, irmão. Tomou uma interessantíssima de graça. Pô, mas maluco também quer vir de morador, mano. Tem que tolar mesmo. Cabeçou ele também. Nossa, eu morri aqui, eu fico triste. Vai! Sai, cachorro! Sai, cachorro! Acabou as balas, né, safado? Humilhated! Humilhated no pitch, mano. Aqui é o pai. Deu um alerta. Ah, tá única, velho. Bala única é foda. Sai da moita! Sai não! Faz sim! Oh, foda-se, matei! Matei, irmão! Fraco, fraco! Pega resto, fraco! Ah, mas tá arranhado de cabeça aqui, ué! Ai! Ai, tomando facosa! Nossa senhora, meu... Ai! Machuca! Mais um. Ai! Mais uma lambida na facosa! Ai! Que isso, meu pitch! Não adianta não, irmão! Aqui é... Aqui é nós! E não adianta, mano! O karma... Safado, cabezão. Vai tomar só uma na base, ó. Anti-inimigo ativo. Ai, que tapa. Nossa. Ataque de morteiro inimigo perto de você. Ó, dando shield. Puxa. Ceguinho. Oi, ceguinho. Nunca mais. Nossa senhora. Caraca, mas maluco não errou pouco não, maluco errou muito. Tinha maluco aqui na frente, velho. Ó, safado vai tomar ali agora. Inimigo descendo na aula. Tô nem aí, vou rushar igual malandro mesmo, de sniper, de AR, tô nem aí. Tá aqui em cima mesmo, pilantra. Ah, desculpa, desculpa, desculpa. Ah, tá vindo atrás, vai tomar, vai tomar. Mais um. Boa baixa. Marcando o resto do. Varadinho! Varadinho, piscin shot! Nossa! Oi, babies! Tchau, babies! Irmão, maluco pra bater de frente comigo, velho. Tem que ser muito corajoso, véio. Tem que ser muito corajoso, baixa, porque não dá! Não dá! Ah, só prazinho da salamandra. Você não vara, não? Lambidinho! Toma lambida, toma! Toma lambida, toma! E tem mais! Alvo abatido, marcando reto. Toma lambida, toma! Toma lambida! Só no movimentation! Jogador, cara, não olha pra foto. Não olha. Pô, aí é foda, só de pistola na mão. Está voando. Toma. Vai tomar um soco, irmão. Fraquinho. Caixa de armamento aliada. Engoli esse cara. Finalizou.
Toma ali. Finaleira. Toma ali. Esquiva, esquiva. Ananã. Tá ligado, né, irmão? Inimigo descendo na área. Nossa, 300 pessoas vindo. Calma, sai do jogo. Sai do jogo. Por que você falou de mim, viado? Falei nada. Pera aí que eu tô no meio da treta. Vai tentar me surpreender na escada, né? Tô ligado, eu leio seus movimentos, ó. Toma, já tomou pra assustar. Tomou pra assustar de novo. Vai por fora, movimentation. Movimentation. Ih, mano. A gente intercepta. Oh, Felipe Lippen. Acha as estações de transmissão dele. Pode rir mesmo, porque já era. Tô vendo. Tomou. Errei a lambida. Sai, manito, hermano. Ai, subiu. Lambida. Não. Lambida. Caralho. Errei todas as lambidas possíveis. Para, isso aqui é apelão, né, velho? Demais! De olho no céu. O vagabundo aqui, ó. Piradeira, você é só flick, ó. Falei? Eu não falei? Irmão! Cabrão! Final rápido. Opa, tem mais. Calma. Irmão! Cabrão! Tu não habla comigo, irmão! Porque eu sou o melhor jogador deste servidor, mano. Será que esse sniper mata com tiro? Vamos ver agora. Barreira de ocupação. Inimigo não, isso aí foi headshot. O inimigo morreu. Mata sim. Tá cara, cachorro! Tá cara, mano! Tá cara, mano! Tá maluco? Esse sniper é muito pica. Vou pegar o loadout disso aqui pra colocar na minha, na moral. Ó, vai tomar na cabeçoeira ali, TMA. Pim! Ai, tapinha! Mais um tapinha ali, ó. Inimigo tá eliminado. Babá. Usa o mapa tático pra achar Pera o resto aí. Dele. Calma, amigo. Ai, tapinha! Nossa senhora, olha o tapinha! Marquei os outros operadores desse esquadrão. Vai pegar ele. Baixa confirmada. Já sei o resto dele. E se você ficou até aqui, eu te agradeço do fundo do meu coração. Você acabou de consumir um conteúdo interessantíssimo. Eu espero que seja, né? E rapaziada, eu apareci aqui no fim do vídeo só pra avisar que eu vou continuar fazendo os meus vídeos aqui no YouTube, vou continuar fazendo meus vídeos lá na rede social de vídeo curto, mas agora eu vou ter um foco exponencial em lives, mano. Então eu tô fazendo live todos os dias, na verdade, todos os dias não, porque sábado e domingo eu não faço, mas eu tô fazendo lives de segunda a sexta, a partir das 18, 17 horas, lá na roxinha. A minha roxinha vai estar aqui na bio, então passa lá, dá o seu follow e vamos acompanhar, porque eu quero ter uma relação mais face-to-face com o público. Óbvio que os vídeos dão essa relação também, só que é diferente, mano. Aqui eu tenho o poder de só responder os comentários de vocês ali, que vocês veem nos meus conteúdos, já em live já é uma coisa mais... cotidiano, uma coisa mais vida. Então a gente vai ter uma proximidade melhor e é isso que eu quero, tá ligado? Então muito obrigado, valeu e até a próxima.